Tirando fotos na Lagoa de Aruarama, no RJ. Tava indo tudo bem até que a Cat teve a seguinte ideia. Se quiser tirar foto lá no fundo, a gente chega rápido. E lá foram 4 garotas com uma prancha e uma cachorra em cima de um jet ski. E aí essa cordinha, essa inocente cordinha, deslizou pra baixo do jet ski e ficou presa no motor. As meninas tentaram cortá-la com uma pedra, mas não deu. E a gente ficou presa no meio desse lugarzinho aí. Bem pertinho da costa, graças a Deus, a Cat até cogitou ir nadando, empurrando o jet ski. Como vocês podem ver, seria super fácil. Se eu tivesse condições físicas, eu conseguia, porque antes eu conseguia. E no final, como ninguém esperava que fosse acontecer, a gente teve que chamar o resgate. Eu passei bastante frio esperando, mas no final deu tudo certo, graças a Deus. Me conta o que você achou do resultado das fotos, se valeu a pena esse perrengue, e me segue se você quiser ver mais histórias de viagem.